vindo. Como é? Passou no exame? Sei não, mãe. Sei não. Mulher lá fez cada pergunta que só se rindo. Passando, tu vai ser funcionário público. Vai mamar nas tetas do governo. Mas o que foi que ela perguntou? Primeira, ela perguntou... Ai. Quem foi o... Mel, isso que bota na cerveja, mãe? Malte. Quem foi o malte da dependência? A senhora sabe? Sei, sei. Foi um sujeito que... Oh, me foge as palavras. Foi um homem que foi não sei quê do governo não sei de onde. Aí, pois, ela perguntou quem era a essas mulheres que escrevem no jornal, Redentora, que fez a escravidão, lei do vento livre. Ah, era uma princesa, diz que fez muita coisa boa. Todo mundo faz muita festa pra ela e não sei o que mais. Pois, ela perguntou quem tinha um... Mãe, quando eu vou jogar, pra onde que eu vou? Gramado. Quem tinha pão gramado da República. Ah, bom. Mas diz que isso foi coisa de muito antes do Brizola. É? É. Foi um soldado, um cabo, sei lá, que pegou e fez. Que diz que ele é homem de fazer e fez mesmo. Gostei. Então... Mãe é mãe. Se a senhora tava lá, não errava uma. Mas, hein?